Olá, eu sou Valéria Israel, sou joseense, morena, cabelos cacheados escuros, olhos escuros, uso óculos, nesse momento brincos prateados, estou de vestido azul de bolinha branca, tenho 1,60 m de altura e sou muito sorridente, tenho riso fácil. Eu estou diretora de cultura da AFAC, que é a entidade gestora do Parque Vicente Naranha. E estou aqui para dar as boas-vindas a vocês ao projeto Entre Linhas Digital. Esse projeto, ele nasceu com a FLIM, que é o principal festival litero musical do interior do estado, e ele é um recorte de artistas locais. Ele continua acontecendo mensalmente. Nesse momento, em tempos de pandemia, ele acontece de forma virtual. E a programação desse mês de março está incrível. A gente tem como curadora a querida Zenilda Lua, poeta muito conhecida da nossa cidade, que construiu com a gente uma programação sensacional. Temos artistas locais, jovens, experientes, dando voz a essa homenagem ao educador, filósofo Paulo Freire. A programação está linda. Então, convido vocês a acompanharem nas nossas redes toda a programação, todos os horários. E esse projeto ele também foi beneficiado pela Lei Aldir Blanc 2020. Tem também o apoio da Fundação Cultural Cassiano Ricardi e da Prefeitura Municipal de São José dos Campos. Muito obrigada a todos os profissionais que estão participando com a gente. Obrigado pela presença de vocês aqui. Fiquem com a gente e assistam toda a programação. Um beijo. Muito boa noite, muito obrigada pela presença. Eu sou Zenilda Lua, estou como curadora do Entre Linhas Digitais 2021. Entre Linhas é um projeto literário, é um braço direito da FLIM, a FLIM que é a nossa feira de literatura e música do Parque Vicente Naranha. Desde 2014 acontece a Feira Literária de Música no Parque Vicente Naranha. E o Entre Linhas é um projeto, é a casa onde abriga os escritores regionais, as poetas, as artistas da cidade. Eu costumo dizer que é uma prioridade, é um privilégio trabalhar nesse projeto onde prioriza pessoas da casa, escritores regionais. Como eu disse, eu sou Zenilda Lua, estou usando camiseta vermelha, cabelos cacheados e desejo aqui uma ótima mesa literária. Hoje, em especial, nós estamos homenageando Paulo Freire, esse educador, filósofo conhecido mundialmente. Ano de 2021, ele completaria 100 anos de nascimento e o Entre Linhas Digitais de 2021 homenageia Paulo Freire. Especialmente hoje, nós estaremos conversando com quatro mulheres, quatro artistas, quatro educadoras que moram na mesma cidade e se encontraram através da arte e lutam para que recobre-se as vozes que foram silenciadas, que são continuamente silenciadas pelo preconceito institucional, pelo sistema, pelas produções dos meios culturais, mas elas estão à frente dessas possibilidades de trazer voz para as minorias, e eu tenho um grande prazer de chamar aqui hoje para estar falando sobre o poder transformador da poesia, Luciana Brauna, Bárbara Miranda, Ingrid de Sá,
e Lucilene G. Sejam muito bem-vindas, meninas. Falem um pouco sobre vocês e sobre o poder transformador da poesia na vida de cada uma. Muito obrigada pelo convite, por aceitar o convite. Olá, muito boa noite, bom dia, boa tarde para quem está assistindo, né? A depender do horário que vocês estiverem nos acompanhando. Queria, antes de mais nada, agradecer o convite, dizer que é uma alegria imensa estar aqui neste espaço, né, de fomento à arte, à cultura, né, os espaços de reproduções de saberes. Meu nome é Luciana Brauna, a critério da audiodescrição, sou uma mulher negra, sou uma mulher preta, de óculos, de dread, né, que é essa costura no cabelo, né? Tenho 32 anos, eu sou professora da Rede Estadual de Ensino de São José dos Campos, na região do Novo Horizonte, da Zona Leste da nossa cidade. Sou artista independente, sou poeta, né, poeta escrevivente, sou ativista do movimento negro, sou educadora, né, atuo dentro da sala de aula, mas em outros espaços, onde houver a possibilidade da gente promover qualquer forma de transformação por meio da educação, já citando o próprio Paulo Freire, né, de não qualquer educação, mas uma educação libertadora, né, uma educação para a emancipação do sujeito, e mais do que isso, né, reivindico também a pedagogia decolonial, uma nova forma da gente conseguir enxergar a nossa realidade por meio do ato da gente se enxergar enquanto nação, de compreendermos que a história desse país ela vem sendo contada a partir do ponto de vista da sua minoria numérica, né? A maioria da população brasileira é negra, nós somos 56% da população, e toda essa população advém de uma história que foi propositalmente silenciada, velada, desconstruída a partir de um mito de uma suposta democracia racial, que é colocada à prova todos os dias por meio das estatísticas de vida e de morte da população negra, que goza dos piores lugares sociais, por meio, né, dessa organização social racista, que é estrutural, que é institucional, que é sistêmica e que perpetua essa desigualdade que é de raça, que é de classe, que é de gênero e que faz com que as nossas histórias elas sejam sempre invisibilizadas, silenciadas ou contadas em terceira pessoa. Né? Então, a poesia, ela me acompanha ao longo de toda a minha vida. Logo que eu comecei a me alfabetizar, foi até muito interessante, porque esses tempos eu fui na casa de minha mãe, sou filha de Regina, mãe solo, neta de Benedita, sou mãe de Isabela e de um novo passarinho que cresce no meu ventre nesse momento. E nessa relação, nessa busca, né, por reconstruir essa ancestralidade, eu fui na casa de minha mãe revirar algumas coisas antigas e ela começou a me mostrar os cartões, os desenhos que eu fazia de infância e sempre havia um versinho, né, acompanhado. Eu sempre fui dada a escrever versos para minha mãe, logo desde o momento que eu comecei a alfabetizar. Então, eu sinto que a poesia ela cresceu junto comigo, como uma forma de eu transbordar todas as minhas vivências, todas as situações que a gente vive ao longo da vida, esses atravessadores, né, que vão construir a nossa identidade, a nossa noção de sujeito, nosso lugar no mundo. Então, a palavra escrita, ela me acompanhou
Da mesma maneira que nós trazemos no nosso DNA ancestral a palavra falada, a palavra ritmada. Isso é nosso, né? É a maneira como as nossas culturas ancestrais usaram para contar as nossas histórias, né? Então, isso está presente nesse nosso DNA ancestral mesmo antes da gente identificá-lo. Então, a poesia ela me acompanhou ao longo de minha vida, minha trajetória. No entanto, isso era um movimento de mim para mim, algo que eu fazia na minha esfera privada, algo de foro íntimo. Uma vez que nós somos o tempo inteiro convencidos de que a nossa narrativa ela não importa, né? Que a nossa vida, o nosso corpo, ele é descartável, ele não é desejável e que a nossa perspectiva ela é pequena diante da realidade. E uma vez que você passa por esse processo de desconstrução e reconstrução da sua identidade racial, e que você começa a fazer a leitura, né, desse existir numa sociedade que é atravessada por essas opressões, ao qual o racismo ele se apresenta como fundamento, né, da maneira como as relações elas vão se estruturar na sociedade, a gente se dá conta que a gente precisa fazer esse movimento de subversão, né? Você subverter essa narrativa, trazendo essa narrativa à tona, isso é muito pedagógico e não é qualquer pedagogia, é uma pedagogia muito revolucionária, muito anticolonial, ela é antissistema, e desde então a poesia ela vem se demonstrando na minha vida como uma forte aliada nesse processo de decolonização. Dos meus saberes, da minha trajetória, no resgate da minha ancestralidade e nesse movimento importante de, junto com as minhas companheiras, construir esse quilombo, uma vez que a nossa existência coletiva ela tem sido fundamental para o nosso fortalecimento. É isso. Passo a palavra. Obrigada, Luciana. Agora a gente vai ouvir a Ingrid. Seja bem-vinda, Ingrid. Muito obrigada pelo convite. Mana, seu Ingrid, eu acho. microfone está Seu fechado. microfone está fechado. Obrigada, obrigada por ter aceitado o convite para estar falando com a gente. Enquanto a Ingrid com. Dá um conserto no microfone, que eu acho que. E aí a gente pode chamar a Bárbara ou a Lucilene para estar falando sobre a arte, sobre você, meninas. Fiquem à vontade. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei qual que vai ser o horário que vai ser transmitida, mas eu desejo aí um bom momento para todos. Eu sou a Bárbara Miranda, eu estou vestida com uma camisa branca, meu cabelo está num coco abacaxi, que está envolvido com um turbante de coloração preta e branca, e estou com um batom escuro para combinar com o preto do turbante. Estou com um brinco também de argola. E é isso, me arrumei, fiquei bonita aqui, especialmente para vocês que vão assistir essa live. Estou muito feliz de estar aqui nesse momento, acho importante, né, ter aí essa oportunidade de ter aí a minha voz liberta para poder falar sobre as minhas emoções, sobre a minha percepção e visão de mundo. E principalmente aí falando do centenário do Paulo Freire. Eu sou pedagoga, artista plástica, escritora de escrevivência agora, cantora. E tudo isso é envolto da educação, né? Porque toda a sociedade se estabelece dentro de uma educação.
Paulo Freire fala assim: não se pode falar de educação sem amor. E essa frase, ela para mim, ela é muito forte, porque o que é uma educação com amor, né? Nós estamos acostumados com uma educação colonial monarca, aonde se cobra etiquetas e um padrão igualitário de personalidades, matando aí toda uma cultura dos afrodescendentes, dos povos indígenas, que têm comportamentos e formas de agir diferente. E eu percebo que dentro disso, até dentro do espaço cultural, quando nós não agimos da forma que se espera dessa educação colonial e monarca, como a branquitude se sente ofendida, né? Porque ainda existe um formato. E eu acredito que o formato dentro da educação, a forma, ela assassina o indivíduo, porque ele não tem a oportunidade de se expandir dentro de uma espiral, mas ele tem que se encaixar e seguir dentro de uma linear. E o ser humano é muito grande, né? E é um caminho aí de descobertas imenso para estar fechado dentro de um padrão, dentro de um formato. Então, seguindo aí a fala do Paulo Freire, eu acredito que a educação com amor, ela está dentro do olhar, da compreensão e do entendimento do universo alheio. E mais ainda, dentro do entendimento que eu vejo no outro também aquilo que eu sou. Às vezes eu posso não ser mais aquilo, mas eu já fui, por isso eu identifico. Porque eu só sei identificar algo que eu conheço. Eu só tenho dúvida se eu conheço sobre o assunto. Eu posso não conhecer profundamente, mas para que gere uma dúvida, um questionamento, eu tenho que saber pelo menos o mínimo de um assunto. Senão eu não consigo elaborar uma pergunta. Então, para mim também, identificar um objeto, ou uma atitude, ou qualquer coisa que precisa ser identificada, eu tenho que saber o mínimo sobre isso. Então, quando algo me incomoda profundamente em alguém, a primeira pessoa que eu tenho que analisar sou eu mesma. Esse comportamento e essa análise, ela é difícil, porque nós seguimos aí um outro tipo de educação, o qual ela é competitiva, o qual ela é muito crítica, mas não no sentido construtivo, mas destrutivo, de tirar a sua identidade, de tirar a sua liberdade e te colocar dentro da forma. E seguindo disso, eu vou aí linkar com os poemas e com a arte da poesia, que porque a arte ela vem exatamente quebrando essas barreiras de formatos e trazendo esse mundo de descobertas, de autonomia e de identificação do pensamento individual. E o poema como parte artística, né, da arte que faz aí parte de um gênero artístico, ele é isso, ele trabalha o olhar do indivíduo através das palavras, né? Então eu vejo e reparo o mundo e através da minha visão e percepção desse mundo eu escrevo os meus sentimentos, os meus anseios e as minhas reflexões. E para mim isso é lindo. É mágico, é transformador e libertador, porque não há correção. É o meu trabalho, é a minha forma de ver e tem que ser respeitado. Então, a arte, para mim, ela é sim uma libertação dessa algema colonial. Ela vem aí transformando o meio, porque o indivíduo, ele também é o que o meio é. Então, eu tenho aí uma ferramenta de desconstruir esse meio que me invadiu e me violentou fortemente por causa de uma cultura racista, né? Uma cultura racista e machista, que silenciou por séculos e ainda tenta silenciar a mulher e principalmente a mulher negra. Então, a arte, ela vem para mim como uma chave para abrir esse cadeado e trazer aí toda a minha percepção e visão do mundo.
E junto com isso eu trago a educação, porque sem a educação eu não saberia escrever esses poemas, eu não saberia ter essa percepção e leitura de mundo. E eu sou muito grata por eu ter tido essa educação libertadora, aonde eu consigo colocar o meu pensamento crítico, a minha análise individual e também coletiva, respeitando o espaço de cada pessoa. Acredito também que hoje eu consigo analisar o que é educação e sei muito bem que aquilo que eu quero para mim, eu faço para as pessoas. E que isso faz parte de um ambiente de educação e transformador, né? Porque daí eu olho para mim, eu vejo o que eu quero para mim e nisso eu consigo levar para as pessoas, porque o primeiro mundo que tem que ser analisado é o meu. É essa a contribuição que eu tenho aí do meu pensamento. Passo a palavra aí para a próxima mana que vai falar. Gratidão. Muito obrigada, Bárbara. E você falando tão belamente, assim, né, de uma forma tão importante, lembra o que o Paulo Freire disse em relação à educação. A educação não transforma o mundo, mas transforma pessoas que transformam o mundo. E é isso que vocês estão fazendo, né? Poder, exercendo o poder transformador da poesia. Muito obrigada. E agora a gente pode conversar um pouquinho com a Ingrid ou com a Lucilene. Vamos falar com a Ingrid Sorridente. Obrigada pela presença, obrigada por aceitar nosso convite, Ingrid. Fique à vontade. Muito obrigada. Consegue me ouvir agora melhor, né? Peço desculpa aí pelos problemas técnicos que surgiram, né? E falar um pouquinho. Meu nome é Ingrid de Sá. Estou vestida com um turbante branco na cabeça, com uns brincos de estrela, um colar de madeira e um vestido, né? Eu tenho 25 anos. Sou uma mulher preta, de origem periférica, sou nascida e criada no bairro do Campos Alemães, em São José dos Campos, né? E me reconheço como escritora agora, mas também como a Lúcia, me escrevo desde quando aí aprendi a juntar as sílabas, desde muito nova. Gosto muito de expressar através da escrita. Acho que isso tem muito a ver também com o fato histórico, né, do silenciamento de crianças pretas, né, o apagamento, a falta da escuta. Então, eu sempre usei a escrita como uma válvula de escape, uma forma de colocar para fora, expressar aquilo que eu sentia, né, aquilo que eu estava acreditando, os meus desejos, né. Eu estudo direito hoje, estou no finalzinho do segundo ano, né? Eu já fui babá, já fui empregada doméstica, hoje consigo viver melhor com outros recursos, né? Mas sempre fui aí sonhadora, estou aí na luta pela formação na faculdade, que não é fácil, né? Muito difícil, principalmente nesse momento, né? Não tive a oportunidade de cursar uma faculdade federal, faço uma faculdade privada aqui em São José dos Campos mesmo, e faço aí a luta para pagar. Tenho uma bolsa, né? Sou bolsista, mas ainda tenho aí todo o resto do curso. Também sou ativista social, milito aí na questão racial na cidade de São José dos Campos, sou produtora cultural e palestrante com o objetivo de transformar aí a sociedade, né? Com o objetivo de trazer a transformação pela educação, cultura e fazer com que, né, juntos a gente consiga ter consciência de nós, né? Consciência como povo aí para a gente entender melhor a nossa história, né? E o poder da poesia aí na minha vida também vem muito antigo. Eu acho que, assim como a vida de muitas mulheres negras, de todo um povo preto, né, a poesia sempre esteve muito presente, principalmente com quem teve a oportunidade de estar aí cultuando, né, de perto a sua cultura, né, que teve famílias que conseguiram
continuar trazendo esse saber ancestral, né? Porque a poesia é um saber ancestral de um conhecimento milenar dos nossos povos, né? A oralidade, ela sempre foi algo que é uma tradição na cultura dos povos africanos, subsaarianos, né? Então, e isso é muito notável, né? A gente consegue ver isso muito, assim. Eu vim, né, como eu disse, da periferia, e a gente, quem está aí na periferia, nas favelas, conseguem refletir e ver a influência, né, da poesia, dessa palavra falada, como a Lúcia falou mesmo, essa influência nas outras formas de arte, né, que a gente vê expressa hoje pelo nosso povo, né, como hip hop, como funk, né, os MCs, né, que trazem no hip hop uma cultura muito legal, né, uma cultura muito bonita, o samba, o pagode, aí, tudo que é nosso traz um pouquinho de cultura. E assim como todos os povos, né, cultuar a sua cultura traz alegria para a gente, né? O direito de cultuar a sua cultura, ela transforma, né? Ela alimenta a nossa alma, ela alimenta nosso espírito, né? E não é à toa que foi uma das coisas mais atacadas pelo homem branco, né? Pelo colonizador, uma das primeiras coisas a serem tiradas do povo negro, né? Que foi a sua identidade, né, o roubo da sua identidade, né, e já dizia, né, Marcus Garvey, né, que um povo sem o conhecimento da sua história, origem e cultura é como uma árvore sem raiz, né? Então, acho que em qualquer pessoa, né, qualquer povo que consegue hoje ter o direito de fazer esse resgate da sua cultura, de estar em contato com o que é seu, né, e se conhecer, está trazendo alegria para o seu corpo, está alimentando sua alma, está alimentando seu espírito. Eu acho que esse é o sentimento, né, que a gente tem aí quando está fazendo poesia. E a gente vê essa transformação que a poesia fez e faz na vida de milhares de jovens na periferia, né? Racionais é um livro cantado aí de muitos ensinamentos e de muita trajetória que ensinou, que moveu milhares de jovens a ter consciência, né, social, consciência racial, né, se entender como um preto periférico, e como seu corpo é político, e a gente precisa se atentar para isso, né? E tem até uma poesia do Sérgio Vaz, né, que ele fala, né, na Fundação Casa. Quem gosta, perguntou quem gostava de poesia, aí os meninos responderam, né, ninguém, senhor. Aí ele disse que recitou Negro Drama, dos Racionais. Aí os meninos perguntaram, senhor, isso é poesia? Eles disseram, sim, então nós gosta. Ele disse, né, é isso, todo mundo gosta de poesia, só não sabe que gosta. E então, a poesia, ela, se você for conversar com a juventude hoje, você vai ver que eles estão aí cantando, estão tocando, estão se expressando dessa forma e cada vez mais. E você vê que a juventude que canta, ela está alegre, ela está esperançosa, ela está se alimentando, porque não é fácil, a gente sabe que não é fácil a vida dos jovens negros na periferia, a gente sabe quais culturas ainda são marginalizadas, né, ainda são violentadas por esse Estado, né? Então, até com toda a força aí que o nosso povo, que o colonizador teve para destruir, né, toda essa memória, para destruir todo esse conhecimento ancestral, ele não se deu, porque a nossa tradição, ela é se passada dessa forma, né, pela oralidade, pela palavra cantada. E é isso, assim, acho que eu lembro muito, assim, de ver a minha avó cantando na cozinha muitas coisas, cantando como se faz a comida, né, e ela falando do jeito que ela cortava o alho, do jeito que ela colocava na panela, em forma de poesia, me ensinou a aprender a cozinhar. Eu lembro também, assim, que era comum as pessoas
passarem na rua vendendo quitutes, pamonhas, né, todas as coisas com a poesia, com música, cantando, né, para as senhoras, venham comprar, as baianas, né, vendendo seus quitutes na Bahia, sempre dessa forma que as pessoas têm de se virar, né, a gente às vezes até compra pelo carisma, né, por toda essa beleza que a gente traz nesse resgate de cultura aí, mas é óbvio que não é fácil, né, até porque a maioria das pessoas negras hoje não tem a condição, né, não estão na condição de estar refletindo, não estão na condição de estar buscando se encontrar, porque estão aí procurando, estão presas, né, nessa forma de vida brutal, nessa forma capitalista difícil de se viver, né, num capitalismo voraz, né, aonde as pessoas têm que pensar no, na comida do amanhã, aonde as pessoas têm que pensar em como sustentar os seus filhos, e cada vez mais a realidade de estar perto do nosso povo, de estar cultuando a nossa cultura, fica mais difícil e mais longe, né? Principalmente nesse momento pandêmico que a gente está vivendo, onde as primeiras pessoas a pararem foram os artistas, né? Os vendedores de rua, com toda a dificuldade, ainda mais agora com o fim do auxílio emergencial, se arriscando, os artistas de rua, né? Então, e serão os últimos a voltar, né? Com o esquecimento do Estado, com o esquecimento das instituições. Então, se isso já se dá por todas as pessoas que são artistas, né? Imaginam as pessoas negras que fazem uma arte que é marginalizada, né? Uma arte que ainda vive aí, né? Nas cidades satélites, né? Sem o direito de estar aí tendo ascensão, tendo visibilidade, né? E está aí se sustentando através disso. Fora toda a política sistêmica que a gente vive, onde o Estado, né, traz o que é ser negro, né, associa o Estado, a burguesia, o colonizador e as grandes mídias, né, o que é ser negro, o que a nossa cultura traz, com o que é feio, com o que é mal, né, com o que é errado, selvagem. Cada vez mais a gente vê o nosso povo se distanciando disso, das próprias religiões, né? Há 500 anos atrás, eles vieram impor uma religião para esse povo, e a gente vê hoje as mazelas disso, né? Enquanto isso, a gente vê as pessoas brancas cada vez mais se apropriando da cultura e apagando, né, os fundamentos que essas mesmas trazem, né? Mas fico muito, acredito muito que assim como nesses milhares, nessas centenas de anos aí que os nossos ancestrais lutam e lutaram, né, para estar passando esse conhecimento, para estar segurando as suas raízes fortalecidas, acredito que assim vamos estar fazendo esse papel, né, vamos estar conseguindo fazer cumprindo o objetivo de estar passando para mais pessoas. E é isso, passo a minha fala, agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês. Muito obrigada, Ingrid, que a arte continue sendo esse instrumento de transformação, esse dispositivo de trazer encantamento, beleza, mas também encorajamento, entusiasmo, luta, né, e especialmente empatia e fortalecimento. Muito obrigada, Ingrid, sua fala tem muito vigor e ela é inspiradora. Agora a gente vai ouvir a querida Lucilene G, muito obrigada pelo convite, por aceitar o nosso convite. Lucilene, fale um pouco de você e sobre o poder transformador da arte na tua vida. Muito obrigada. Meu nome é Lucilene G, eu sou uma mulher negra, estou de cabelos roxos, tranças roxas até o pescoço. Enquanto vocês falavam, eu fiquei pensando, né, sobre a educação, falando sobre o primeiro ponto, e queria falar um pouco da educação que não é acadêmica, da educação que é passada de pai para filho,
de vó, de sentar com a vó e conversar e aprender as coisas da educação que é, sabe, ancestral, sentar com a sua avó e aprender sobre um chá, aprender sobre um banho, um remédio para ferida, essas coisas. Eu fui uma das únicas pessoas da minha família que cheguei até a universidade. E eu cheguei, mas eu não continuei. Eu cheguei, mas eu não fui até o fim. E eu não sou uma pessoa que não tem nenhuma informação. Mas eu acredito que a educação, ela também não está só dentro de uma sala de aula, né? Dentro da sala de uma universidade. Que ela está nas ruas, está nas praças, nos bares, por que não? Né? Às vezes você encontra uma pessoa muito mais sábia dentro de um bar do que dentro de uma universidade. E a gente tem que valorizar todos esses tipos de educação, sabe? Em cada ciclo da nossa vida, em cada momento da nossa vida, a gente encontra uma pessoa sábia, uma pessoa que vai poder passar para a gente alguma coisa que a universidade não vai conseguir passar. O poder transformador da poesia. Só um minutinho, gente. O poder transformador da poesia na minha vida foi o seguinte: eu escrevo desde os 12 anos. E eu só lia poesias de homens brancos, em sua maioria, ou mulheres brancas, com umas poesias que eu não entendia o que aquilo queria dizer, que não tinha nada a ver com a minha vida. Sabe? Umas coisas muito cheias de metáforas, linguagens desconhecidas, e eu não via que aquilo se encaixava em mim, que se encaixava na minha vida. Em 2017, eu comecei a ir para rodas de conversa, saraus, comecei a ver uns slams no YouTube, e aí eu vi que aquelas poesias que as pessoas faziam nos slams, para quem não sabe, slam é uma competição de poesia falada, recitada, em que cada poeta tem 3 minutos para apresentar a sua poesia, fazer a sua competição. E aí eu vi que aqueles poetas, eles falavam sobre temas cotidianos, como violência doméstica, sabe, racismo, machismo, sabe, feminismo. E eu falei, nossa, isso daí tem muito mais a ver comigo do que aquelas poesias que eu li uma vida toda em livros. Isso aí eu também sei fazer. Eu pensei assim, isso aí eu também sei fazer. E eu comecei a escrever algumas poesias que se encaixassem para mim poder ler no slam. E a minha vida deu uma virada de 360 graus de 2017 para cá. Tanto no quesito de profissional, como pessoal, e eu acho que muito, que 60% dessa virada foi por causa da poesia, porque foi aonde que eu encontrei forças para ser do jeito que eu sou, para mostrar o que eu sou, porque apesar de eu escrever há muito tempo, eu tenho 35 anos, e escrever desde os 12, eu não mostrava aquelas poesias, aquelas histórias para ninguém além da minha família. E quando eu fui num sarau e eu comecei a ler, a recitar, e eu vi que as pessoas se identificavam com aquilo e que gostavam da minha poesia, eu falei, nossa, se eu soubesse, eu tinha feito isso muito antes. E daí eu comecei também a ler Carolina Maria de Jesus, que é uma poeta incrível, que é uma poeta brasileira, que é conhecida em outros países, que tem livros traduzidos para mais de 13 línguas, e no Brasil ela não é conhecida. Ela não é reconhecida, sabe? E ela foi ser mais reconhecida após a sua morte, o que é uma coisa para nós que somos artistas, é uma coisa inadmissível, né? Eu vejo muitos artistas,
muitos filmes, eu gosto muito de filmes antigos e tal, e eu vejo que a maioria dos artistas, sejam eles escritores, poetas, artistas plásticos, eles tiveram a fama, a dita fama, né? Depois da morte, e isso para um artista é sufocante, né? Porque a gente é tipo, eu e as meninas, nós somos artistas independentes. Eu sou artista independente e por agora eu trabalho só com isso, ainda mais na pandemia. Se o seu trabalho não é reconhecido em vida e você não, ninguém reconhece, nem digo assim, por uma fama, porque aqui ninguém tá, eu pelo menos não estou em busca de uma fama, não quero ser famosa, todo mundo cuidando da minha vida, Deus me livre, mas eu digo de um reconhecimento para a gente conseguir sobreviver e viver, porque tem diferença do sobreviver e do viver, através da nossa arte, de você não morrer sufocado em um trabalho em que você tem que bater cartão, tem hora para sair, hora para chegar, de você conseguir viver através das poesias, através dos seus desenhos, através do canto, sabe? E quando a gente fala que um artista ele foi reconhecido depois da morte, para ele, aquilo, não, aquilo foi em vão, porque ele morreu em busca de uma coisa que ele não estava conseguindo. Então, eu acho que é importante a gente... Eu gostei da sua fala quando você disse que a gente tem que reconhecer os artistas da nossa cidade, né? São José é uma cidade muito rica em arte, seja no canto, nas poesias, no rap, no funk, tem uma galera muito legal em todas as áreas da cidade. Eu já fui na Flynn algumas vezes e eu vi alguns artistas daqui da cidade, eu queria ver muito mais algumas pessoas daqui sendo reconhecidas pela cidade, sabe? E a gente não tem que sair daqui para fora para ser reconhecido e ser reconhecido aqui primeiro, para depois ser reconhecido em outros lugares, não só o pessoal que vai para a televisão, né? Mas também nós, artistas independentes, sabe? Não só Maísa e Thiago Leifert, mas assim, tem muitos artistas dentro de São José. São José é uma cidade muito rica em arte e para mim é um prazer estar participando dos eventos da onde eu sempre participei como espectadora, agora eu estou participando, sabe, ativamente, é muito legal, sabe, esse livro que a gente está escrevendo, a gente sempre fala isso, é uma realização de um sonho coletivo e uma realização de um sonho individual de cada uma de nós quatro. Porque a gente está na luta aí há algum tempo, então a gente, é o que eu sempre falo, eu falo assim, uma coisa é a gente escrever, outra coisa é a gente ver um livro nosso na nossa mão e poder falar para as pessoas, olha, eu escrevo aqui, eu tenho um livro, olha aqui, eu sou escritor, sabe? E ter como provar aquilo, porque... Ai, eu não sei explicar, mas vocês conseguem entender mais ou menos o que eu estou falando? É isso, eu gente. Eu consigo entender plenamente. Só uma última coisa. Só uma última coisa. A gente tem que, sim, buscar estudar e a educação e além da rua, sabe? Fazer graduação, pós, mestrado e tudo, mas a gente também tem que saber ter inteligência para parar, ouvir uma pessoa mais velha que tem muito mais sabedoria, como diz a Bárbara, né, Bárbara? Tem pessoas que são inteligentes e tem pessoas que são sábias, e as pessoas sábias, geralmente, elas nem chegam à faculdade, e elas têm muito mais a ensinar para a gente do que acrescentar, do que às vezes a gente nunca vai aprender dentro de uma universidade o que uma senhora de 60 anos, 70, 80 tem para falar, ou um senhor, ou até mesmo... Gente, os meus filhos são mais novos que eu e eles ensinam muita coisa, principalmente tecnológica.
Então, sabe, a gente tem que dar valor a todas essas áreas da educação, porque é muito mais amplo, né? E é isso. Querida Luciene, que fala mais primorosa. Eu estou ansiosa para ler esse livro. Eu falei, inclusive, para a Luciana Brown, eu disse, Lu, você está com o livro? Eu quero comprar, porque faz toda a diferença, né? De pegar nessa obra, de ler, de dar cheiros. E o Entre Linhas, ele tem, quando você fala, né, da importância de priorizar os artistas da casa. O Entre Linhas, eu disse no início, ele tem essa, o projeto tem essa característica de priorizar as nossas pessoas, artistas da casa, poetas, escritores e músicos da cidade. Isso é muito importante. Meninas, eu conversaria mais 2 ou 3 horas com vocês, porque vocês são brilhantes, incríveis, inspiradoras, mas o nosso tempo já está se esgotando. E eu sinto muito, de verdade, de poder pedir para nos despertar, para nós nos despedirmos, né? Fazer uma despedida aqui. Muito obrigada de coração pela participação de cada uma de vocês. Eu espero que nós voltemos a nos falar em breve, especialmente no lançamento desse livro, Se Me Deixassem Falar. Esse tema é sugestivo, provocativo. A gente já sabe que alguma coisa foi atrofiada, foi abafada significantemente, mas eu não consigo mais, a gente não tem mais tempo. Gostaria de ouvir os poemas da Luciana, todos e tantos poemas lindos que eu acompanho vocês, mas a gente não tem mais tempo. O Entre Linhas agradece, assim, com muita alegria, satisfação. Rose, muito obrigada por estar traduzindo, né, para a língua dos sinais essa nossa conversa. E eu deixo um abraço bem carinhoso, imenso com o meu coração, para cada uma de vocês, para cada uma das pessoas que estão assistindo, que possamos nos fortalecer cada vez mais, que possamos ter empatia e afeto, e que a poesia continue sendo esse instrumento de transformação, de beleza, de mudança, denúncia, encantamento e resistência. Um abraço em todas. Fiquem com meu coração. Obrigada, equipe. Obrigada.